Olá, Deodato, boa tarde. Queria agradecer em primeiro lugar, né, o convite a participar dessa conversa. Acho ótimo essas iniciativas de divulgar o trabalho que a gente faz na universidade para um público mais amplo, utilizar o recurso da internet para ampliar o alcance dessas pesquisas que a gente faz, né? E também ressaltar, para quem não conhece o canal Linha de Divisa, eu já assisti alguns vídeos de entrevistas, é bem interessante, vale a pena vocês se inscreverem, nesse canal como forma de conhecerem um pouco o que está acontecendo dentro da universidade, né? Legal, Pedro. Deixa eu me colocar do seu lado aqui. Eu fiz um sobrevoo em alguns dos materiais que você me mandou. Eu fiquei insistindo para você me mandar alguma coisa, porque eu costumo sempre fazer um sobrevoo no material, faço algumas pesquisas aí paralelas para poder bater um papo. Nós vamos conversar muito sobre o trabalho do arqueólogo enquanto curador, né, também. E alguns outros assuntos. Mas antes eu queria que você falasse para mim um pouquinho sobre os sítios. Vou deixar correndo aqui embaixo, ó, os sítios arqueológicos da Praia do Pepino, em Rurópolis, aonde fica essa cidade, né? E o que foi o trabalho lá. E aí na Ilha de Marajó. Fala um pouquinho, Pedro, sobre esses dois sítios arqueológicos e o que foi pesquisado lá. Ótimo. Bom, então, quando a gente fala em arqueologia, a gente tem visto um crescimento muito grande dos trabalhos, da formação de arqueólogos no Brasil mesmo. Se a gente recuar aí 20 anos atrás, a gente não tinha nenhuma graduação em arqueologia. Então, os arqueólogos, eles existiam, mas eles não tinham uma função tão importante, tão relevante ao longo pelo território nacional, né? Agora, se a gente começar a partir de 2005, várias graduações, a arqueologia ela tem se tornado importante, tanto no nível da graduação como da pós-graduação, e o número de trabalhos ao redor do Brasil ele tem aumentado bastante. Quando você me pergunta sobre esses sítios, e é interessante notar que eles fazem parte do acervo do laboratório Denise Paul Chan, que eu estou coordenando atualmente aqui na Universidade Federal do Pará, e a gente tem um acervo enorme nesse laboratório com escavações de vários sítios arqueológicos, especialmente no estado do Pará. Esses materiais, eles foram escavados por essa professora Denise Paul Chan. Então antes de falar um pouquinho sobre os sítios especificamente, ressaltar a importância que essa professora, a professora Denise, teve na instauração da arqueologia na Universidade Federal do Pará, né? Esse início da arqueologia é bem recente aqui na UFPA. Ela começou os trabalhos dela em 2007, fundou um laboratório, né? E ela participou de diversas escavações aqui no estado do Pará, algumas no Acre, com os geoglifos, por exemplo, alguns sítios fora do estado do Pará. E infelizmente ela veio a falecer em 2018, e agora recentemente, em 2021, a gente homenageou e deu nome ao laboratório de arqueologia aqui da UFPA em homenagem a essa professora, né? Hoje nós somos cinco professores de arqueologia, tanto na graduação como na pós-graduação. Então houve um crescimento de fato muito grande da arqueologia aqui, né? Mas aí, respondendo a sua pergunta diretamente, esses dois sítios eles foram escavados no que a gente chama de arqueologia de contrato, que esse é um outro termo interessante, que tem muito a ver com o crescimento do mercado fora da universidade para arqueologia. E, basicamente, quando você tem uma obra, pode ser uma linha de transmissão, pode ser uma hidrelétrica, pode ser uma construção de uma prefeitura, tudo aquilo que movimente o solo, você precisa da assinatura de um arqueólogo, né? Esse arqueólogo precisa dar o aval de que nenhum material no subsolo vai ser destruído por essa obra. Então, esses dois sítios, eles fazem parte de obras. Rurópolis foi uma estrada, né, a BR-263, que foi do que cruzou praticamente cruzou o estado do Pará, uma rodovia, e foram encontrados materiais arqueológicos nesse sítio, nessa cidade. E Boas Novas foi uma linha de transmissão.
né, que foi construída no Marajó, e aí a professora Denise foi nesses sítios e encontrou materiais. Aquilo que mais me chama a atenção desses sítios foi que eles encontraram material esqueletal humano, né, sepultamentos humanos. E essa é a minha especialidade, né? Eu trabalho diretamente com esse tipo de material. Em ambos esses sítios, a gente encontra sepultamentos humanos. Então, a gente pode conversar um pouquinho melhor sobre como que a gente lida com esses materiais, qual a importância deles. Mas, então, o que eu poderia responder para você é que em ambos os sítios, em diferentes locais do Pará, na Ilha do Marajó, em Rurópolis, uma cidade que foi cortada por essa estrada, né, pela BR, a gente encontrou esses materiais. Eu queria falar justamente sobre, assim, o grande público, ou quem não é ligado à arqueologia, não sabe, ele vê na imprensa os arqueólogos nos sítios, lá nos territórios demarcados, onde são feitas as escavações, eventualmente como são feitas as escavações, mas não sabe o que tem por detrás, antes, durante e depois, em termos de metodologia, de procedimentos. Eu queria que você falasse um pouco do trabalho da curadoria de materiais arqueológicos. Você explicasse um pouquinho aí para a sociedade como é feita essa curadoria e por que, que ela existe. Ótimo. Então, assim, é muito legal falar um pouco do que acontece dentro de um laboratório de arqueologia, né? Abrir um pouquinho... As pessoas são curiosas sobre arqueologia. Arqueologia é uma coisa que chama atenção. Além de chamar atenção, porque muita gente quer saber quem viveu há milhares de anos naquele local que a pessoa vive hoje, ou saber como que era a vida das pessoas num outro momento da sociedade. Então, isso chama muita atenção, né? Por outro lado, existe uma ideia de que a arqueologia é sempre a descoberta, né? O processo de ir a campo e encontrar coisas diferentes. Muita gente tem a ideia de encontrar civilizações antigas, pirâmides, e o Egito sempre faz parte do imaginário das pessoas quando falam em arqueologia, né? Porém, o trabalho do arqueólogo é um trabalho muito sistemático, minucioso, né? Então, sim, existem momentos de descoberta, vamos supor que os sítios que você citou, Boas Novas, Curópolis, onde encontram-se sepultamentos humanos, a gente pode descrever coisas impressionantes desses materiais, mas depois que esse campo, que ocorre a escavação, a gente fica anos e anos cuidando desse material arqueológico. Né? E esse cuidado acontece nesse processo que a gente pode chamar de curadoria, mas também a gente pode falar de conservação de material arqueológico, que acontece, que embora não tenha esse mesmo glamour da descoberta, ele é um trabalho fundamental para a gente interpretar, analisar e chegar a conclusões sobre esse material. Então, né, falando um pouquinho do que você perguntou, né? Então, assim, só para vocês terem uma ideia, se eu faço uma escavação de 30 dias, né, às vezes é comum a gente escavar durante 30 dias, eu posso ter décadas, ou 10 anos, 20 anos, de trabalho em laboratório para analisar, curar, conservar e tratar esse material. Para você ter uma ideia, e de novo citando os sítios que você colocou ali no começo, a gente está cuidando e curando de material que foi escavado em 2012, né? Ou seja, 10 anos atrás. Eu trabalhei com ossos de Lagoa Santa, que é outra região em Minas Gerais, durante o meu doutorado, né? Como você mencionou, quando eu fiz na Universidade de Ohio. E esses ossos, eles foram escavados, alguns deles, há 100 anos atrás. Né, 50 anos atrás, e a gente continua estudando esses materiais, né? Ou seja, eles são fonte de estudo e de trabalho por dezenas de anos, né? O que seria a curadoria? Algo que a gente faz bastante no laboratório de arqueologia. É todo o processo de cuidado
e a cadeia de procedimentos, desde o momento que a gente traz o material para o laboratório até o momento que a gente deposita ele numa reserva técnica ou num acervo de um laboratório ou de um museu. Esse processo, normalmente, ele inclui a lavagem, a limpeza desse material, ele inclui a montagem, se esse material vem quebrado ou fragmentado, ele inclui a numeração, a catalogação desse material, ele inclui inventários, que é você identificar qual é a quantidade, o tipo de material que a gente tem, e, por fim, ele envolve a conservação desse material, ou seja, impedir que processos como calor, temperatura, umidade, possam danificar esse material e eles fiquem plenamente disponíveis para servirem como material de pesquisa ou para entrarem numa exposição, serem parte de alguma pesquisa específica ou de alguma mostra ou circular em diferentes museus. Então, toda essa cadeia de atividades é o que a gente chama de curadoria. Então, existe o glamour da escavação, importante, mas é sempre bom destacar que ela é a fração menor de tempo do trabalho de um arqueólogo. Pedro, eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre a conservação preventiva, o controle dos agentes de degradação. Eu estava vendo lá as fotos do laboratório de vocês, onde o material é arquivado, guardado, é tudo climatizado. Como é que é essa questão do controle? Certo. Então, de novo, eu bato muito nessa tecla do acervo, né? Pensar acervos arqueológicos deve ser uma política pública, deve ser um investimento não só da academia, como do governo, de fundamental importância. É aquilo que eu falei para você, e para quem tá ouvindo a gente, né? Um trabalho de 30 dias pode gerar milhares de fragmentos. O que a gente vai fazer com esse material? Ou seja, não adianta nada a gente escavar e não abrir novos conhecimentos em cima desse material gerado. E com o crescimento da arqueologia nos últimos 15, 20 anos, a quantidade de material que tem sido gerado é enorme. Então, é ponto importante nos dias de hoje pensar seriamente as coleções e a conservação dos materiais arqueológicos, ou seja, os acervos, né? Quando eu cheguei na UFPA, a nossa reserva técnica ainda estava em processo de organização, principalmente porque tudo isso é caro, né? Precisa de investimento financeiro para transformar essas reservas, adequar elas a condições que conservem e evitem a degradação desse material. Basicamente, o mínimo, o básico para se fazer uma conservação adequada é você evitar muitas flutuações de temperatura. Então, se você tem um material, às vezes é um material orgânico, ossos humanos, às vezes eu posso ter sementes, carvões, às vezes eu posso ter terra, sedimentos de solo, né? Quanto mais eu evitar flutuação, variação de temperatura e umidade, melhor. Então, a gente está falando de salas que tenham ar-condicionado ligado 24 horas e, preferencialmente, desumidificadores, né? Para manter a umidade sempre constante, evitar calor durante o dia, frio à noite. No caso da Amazônia, a gente tem um pouquinho de flutuação nas estações do ano, uma mais chuvosa, uma mais seca. Então, esse foi o esforço que a gente tem feito no Laboratório de Arqueologia da UFPA de adequar a reserva técnica, especialmente na questão da climatização. Mas não é só e não é o único item de importância para a conservação de um acervo. A gente tem visto incêndios acometendo museus, né, e prédios públicos em geral, relacionados à falta de estrutura da rede elétrica, falta de sinalizações de segurança, extintores, alarmes de incêndio. De novo, tudo isso é custo e investimento, né?
E o que a gente fez no laboratório de arqueologia aqui na UFPA foi instalar sistemas de segurança anti-incêndio. Então, esse tem sido um foco, além do acondicionamento, que é ar-condicionado ligado sempre, sistemas de alarme que nos avisem se houver algum curto-circuito e que a gente possa agir rápido antes que esses materiais e os prédios possam ser destruídos. Hoje, as tecnologias para identificar esses alarmes, elas incluem, por exemplo, aplicativos no celular, onde eu consigo visualizar através de câmeras a todo tempo a reserva técnica, mesmo quando eu estou fora da universidade. Então, eu consigo, com isso, receber o aviso do incêndio, ou visualizar se de fato foi um incêndio ou um alarme falso, e tomar as atitudes devidas, né? Existem alguns sistemas, inclusive, que eles são ativos. No caso da arqueologia, que uma vez o alarme soando, ele tem dispositivos que soltam gás carbônico, e isso elimina o incêndio imediatamente, sem nenhuma ação humana. A questão é o custo. Todos esses sistemas, eles são caros. Então, por exemplo, esse sistema ativo a gente não tem ainda no UFPA. A gente ainda tem um sistema de alarme de incêndio, mas não o sistema ativo. Mas isso fica um recado importante, né, para que se pense seriamente sobre os acervos arqueológicos que a gente tem no Brasil. E, de novo, a gente pode conversar sobre o que isso é relevante. Por que que eu estou fazendo arqueologia? Por que que eu estou escavando? Por que que eu estou coletando esses materiais? E por que que é importante preservá-los, né? Conservá-los? Então, a gente tem tido isso numa escala aqui bem local e feito um esforço em melhorar o nosso sistema de conservação dos materiais arqueológicos.